acabou sofrendo a falta. Se foi o Vera, cobrou rapidinho. Fernandes dominou. Lá vem cruzamento na segunda trave. O cruzamento foi muito bem feito, né? É aquele cruzamento com efeito. De avião para Cardiff. Vamos ver esse cruzamento aí do Fernandes. Cássio! Wagner tapa de primeira na bola ali pro Jadson. Wagner passa de volta. Boa tabelinha. Wagner vai chegar no fundo. Opa! Aí o Fernando Sobral. Bola com o João Paulo. Intercepta bem a defesa. Se manda Fernandes. Vai embora o time do Ferroviário. Toca do lado esquerdo. Aí o Siloé. Rodriguinho vai carregando. Botou na frente. Que bola. Fernandes vai no fundo. Correu. Cruzou. Gabriel Lima. Gol! Gustavo Henrique. Abertura feita. O Fernandes toca na frente. Tenta acelerar para o Rafael Oliveira. Tá aí o artilheiro do Belo. Lançou aqui embaixo. A bola passou. Fernandes invadiu e bateu. Gol! Vai atravessar para o Fernandes. Vai chegar o Rafinha para a marcação. Fernandes vai arriscar o lance individual. Levou para o fundo, cruzamento. Bola boa na área, o toque de cabeça. Agora vai o D'Alessandro. E que bolão, buscando o lado oposto com o Nico Lopes. Chance para o Internacional. D'Alessandro pediu. Vai o Nico. Bloqueio de Fernandes.